Fala galera, tranquilo? Estou aqui no início do vídeo para convidar todos vocês para participar da nossa comunidade AleArts, um grupo relacionado especialmente para CSGO. Vamos trocar bastante ideia sobre o jogo, sorteios, lobbies, mix com a galera e outras novidades exclusivas para todos que estiveram no grupo. Então não perde tempo, é de graça e infelizmente as vagas são limitadas. Link vai estar na descrição do vídeo, basta descer a tela aí e entrar. Fechou? Vejo todos vocês lá. É nóis, guys! É isso, a equipe da 9Z agora avançando pelo corredor com o DGT. E o Fluxo construiu uma bait aqui por essa região com tranquilidade. O History já traz o primeiro abalo por parte da equipe do Fluxo, começando então na vantagem numérica. O Lucão se tem postado na boca do campanário. VSM já tá pelas costas. Olha a volta que deu o VSM no mapa. Surpreende a equipe da 9Z, já fecha nos adversários. A casa vai caindo, todo mundo eliminado. O primeiro ponto na abertura. Fez a passagem a bola pelo Xuxa, o Lucãozi elimina o Buda, que era o lancezinho, ia fazer um trabalho, Davi Deus, tira o History, 4x3, a vantagem ainda é do Fluxo. Delps tentando surpreender pelo tapete, vai, ai, ai, o Tchai vai dar de cara com o Lucãozi, a leitura do timing! Eliminado o Lucãozi, Tchai e DGT pra tentar trazer o round. Mas o C4 foi dropado no Lombia. C4 dropada e muito difícil acesso agora pro DGT, porque ele ficou preso na areia. Ele já tava, hoje Zera, em setup de Afterplant. E agora, pelo menos de início, a 9Z já teve uma performance melhor. Max abriu os trabalhos, Wood rapidamente traz a trade. Acabou não conseguindo recuperar o armamento. Buda também cai na mira dos adversários. Olha o que tá fazendo o History, hein? 2k pra ele. Nesse anti-eco, Wood e Lucãozinho finalizando os trabalhos. Tentando recalcular a rota agora o time da 9Z. History aqui pelo Xuxa, sabe que tá rolando avanço, vai fazer abertura por aqui, o Max ainda tentou estreivar, mas acabou sendo pego. A 3 veio pelas mãos do Davi Deus, Buda, bom trabalho. Agora pelo tapete, vantagem numérica deles. Felps pode ser uma grande surpresa, trabalha dentro do bombe, a Molotov acaba ficando no pé dele, permanece vivo, pedindo pro VSM dar uns disparos na smoke, leva um, acaba caindo pro segundo, e o VSM agora vai só observar enquanto o adversário planta, acaba indo de base também pro Bud. Pro Buda e o Wood sozinho no 1x3. Aqui tem round, Gil. O Juzeiro quer ser internacional, entendeu? Tá dando as causas aqui já em inglês. O Tio acaba caindo, ele já sabe do posicionamento no primeiro. O History por dentro do bomb site vai brilhando. O Felpeira também que tá trazendo mais uma eliminação. Dinheiro na reserva pra trazer mais armamentos. Acabaram dando uma freada só. Vai ter entrada agora pro bomb site da B. O PSM acaba não conseguindo salvar sua olhada. Agora sim, o Buda vai de base. Vantagem numérica ainda pro Fluxo, o VSM conseguiu ficar vivo, hein? Tirou a cara, valorizou, deu os disparos e tirou o Try. Não permitiu o plant da C4 por parte da nossa Zeta. DGT partindo a banana. Vai cair pro Lucãozi. E aqui apenas o Davi Deus garantindo o plant e sendo eliminado na sequência. Correta. De que vai ter no máximo um jogador apenas lá no bomb site da B. Wood consegue vencer a primeira trocação. O Buda foi surpreendido pelo History. Apenas o Max e o Try agora. Nossa, olha onde tá o Max. Mas que com tranquilidade ele traz essa eliminação no Lucãozi. Chama pro 2x2. C4 tá no try e ele tá tentando passar essa C4 pra isso. E não conseguiu, hein? Não conseguiu. Parece que eu ziquei a 9Z. Agora o Max passando pro bombe. Recuperou a C4. Vai tentar fazer o plant pouquíssimo tempo, hein? 10 segundos. Deu o fake. Ele quase leva o primeiro. Que é o Magali, o herói, né? Acabou que ele tinha dinheiro. O Udiva aproveitou a flash do VSM rapidamente treinado pelo Try. VSM ainda fixo aqui pela tripla. Começando a ganhar um pouco de informação. O Phelps cai na Tech9 do Davi Deus. E o VSM ainda conseguiu duas eliminações pra deixar o retake possível. History e Lucãozi. History deu o primeiro disparo. Agora usa Molotov pra tirar os adversários de posição. Acaba que eles fizeram a passagem pro escuro. E o DGT coloca C4 no solo. Uma cobertura do Davi Deus aqui pelo posicionamento do escuro. Fluxo avançando silenciosamente pela construção. O History sabe que pode ter alguém por ali. Vai dando clear na região com calma. Equipe da 9Z tá bem posicionada para esse afterplant, hein? History deu o primeiro pulo. Tentou aquele strafe aéreo para pegar a informação do BTT. O Lucão, enquanto isso, avisa que ninguém fez abertura na tripla. O tempo vai passando. A vantagem ainda da 9Z. Agora o Lucão tenta mudar a história. Davi deu gente abertura pro primeiro. Vai tentando matar o segundo. O History se movimentando. Acaba caindo. E é clutch do Davi. Deixa ela tabelada pra dar um clear. O Felps conseguiu ficar vivo aqui pelo Kogu, né? Vai marcando. Ainda o avanço do meio. Tira a cara. Entrada da 9Z. Olha o Felpeira! O DGT ainda roubou uma das kills dele. O Lucão se aproveitando com a MP9. O Try amassado pelo Lucão.
Vou avisar mais uma vez fazendo esse padrão, né? Espera os granatos de fluxo, faz um redomínio atrasado, o DGT avançado por ali, o Buda pegou a informação pelo meio falso, o Richter imaginou que estava acompanhado e mandou o flick pro Davi Deus também. Novamente, 9Z tá na desvantagem. Esse comecinho de round. Avançando agora com o bomb site da B, o Wood e o VSM de mira cruzada. O VSM ainda tentou disparos em smoke, parou pra dar o reload e acabou sendo eliminado. E sem troca agora pro Wood. Vou puxar pela tripla. O DGT acaba caindo a flash perfeita do Felpeira. Vai aproximando na pistola. O Wood com tranquilidade. Achando que fica apenas o Max. E vai ser abatido pelo Lucãozi. 11 pro fluxo. 4 pra 9. Tô achando que tá ouvindo votos da cabeça dele e respondendo. Né? Olha o history. Que balita! O Troy sequer teve a oportunidade de jogar esse round. 1 minuto e 40, e a 9Z já desfocada. Perde também o Max. O History simplesmente fenomenal. Tá aí no pistol. Duas eliminações muito rápidas. E agora podem fazer uma entrada com o Cisa pro bomb site da B, se assim quiserem. Mas ó, já rotacionaram. O Felps fez upgrade pra USP. Deixa ali o VSM um pouco mais atrás marcando. Entradinha em dois tempos com o Felps destruindo o DGT. O Buda acaba recuando, vai esperar o Davi Deus pra jogar esse round. Felps agora ganhando aqui o BTT, procurando os adversários, parando pra dar um reload. O Buda pode parar o plant, acreditou que o jogador faria no cover por cima do caixão, não encontra ninguém. E é um 5x2 com C4 plantada. Vai ser importantíssimo pra equipe do Fluxo. Davi Deus procurando o player ali pela tripla. History mais uma vez! Vantagem ainda é do Fluxo por questão de ter igualdade numérica e poder fazer uma explosão onde vai ter um, dois, no máximo três jogadores. Só o Buda nesse bomb site da B. Tá de bereta dupla, Juzeira. Ele tá no meta, os jogadores do Fluxo vêm passando a smoke, ele pega um, é treinado na sequência. E agora no 3x3 o Fluxo pode garantir o plant da C4 e deixar a 9Z ter que jogar esse take. Deixa eu ter buscando. Tenta pegar um pouco de informação. O time da 9Z tá vindo pra esse take. VSM acaba perdendo a cabeça. O Kansi ainda tá com 6 de vida, History segura o primeiro, leva o segundo. Apenas o Troy agora vindo pela banana, sabe de onde tá o primeiro jogador, mas não tem informação do Kansi. É o próprio History que finaliza, 13º ponto do Fluxo e economia da 9Z, tá, Gilzinho? Tá um pouco mais recente, tá uns 4 anos, né, que tá fazendo narração. Eu tenho quase 10, né, tô há 7, 8 anos fazendo, eu nunca ziquei nessa. Nunca zicou. Antizica, selo antizica. Nenhuma final que eu fiz, brasileiros perderam, né? Nenhuma. Fala dele, Gilzeirinha! Fala dele! O cara simplesmente impecável, o Gilzeira. O Felps abrindo os trabalhos. Tá aqui pro bom site da B. Acaba sendo treinado pelo Max. Também fazendo um bom trabalho. Mas o Lucanzi, simplesmente a varredura no bom site da B. E o VSM ainda querendo cortar a rotação lá, hein? C4 já plantada. O Lucanzi segurando a construção. Só aguardo o Davi Deus e o Troy entrarem na mira. O VSM acabou perdendo um pouco o time, vai ter que voltar pela banana agora pra dar um suporte pros seus companheiros. Mas o próprio History já leva o Troy, é o Davi Deus sozinho no mundo. Aqui é o momento do Fluxo tentar fechar o Davi Deus. Levou uma, patinetado pelo History, é GG. O Fluxo vence o mapa dos adversários. Uma vereta dupla, do lado do Fluxo, todo mundo de Glock, colete, só o Lucãozi e o Wood trazendo granadas aí pro time. Parece que vai rolar a execução, hein? O Lucãozi chama atenção pelo meio, o Fluxo trabalhando rumo ao bomb site da B, onde tem dois jogadores da 9Z já na expectativa. O DGT mirando aqui pro tapete, deixou passar o primeiro, mas pegou o Fepeira. A vantagem da equipe da 9Z, tá o VSM tentando trocar tiro por dentro do bomb site, dá a volta pela sombra, tinha dois olhando pra ele. É o Lucãozi que é eliminado, olha o trabalho que vai fazer na 9Z. O Wood desbalanceou, History e Wood. Agora um dos três. Buda tentando cravar o HS, leva o último, aí finaliza o outro. Primeiro ponto da nova. Faz a smoke cabelada pra poder se movimentar pro Forest. VSM tentou encaixar o spray. O poder de mulher acabou não caindo nesse momento. Foram no campo, faz a frente. DGT ainda vivo. Tá sozinho agora no combate, hein? DGT com ele. O Troy que leva 2x3, vantagem ainda no fluxo. C4 não tá plantada. Troy marcando a queda do tapete. O time do Fluxo tentando ganhar um pouquinho de informação pelas costas, o Kansi um pouco livre para se movimentar, o History e o Felps, por outro lado, bem presos aqui na situação do bomb site. Mas pelo menos tirou o primeiro, o Kansi que foi tentar surpreender lá pelo caminho de rato, acaba caindo pro Davi Deus e é um 2x2. Troy saindo agora pela janela do mercado, pode ter dado timing o History agora, hein? Deu a volta, avisou que não tem marketing, que pode ter passado e o Felps está
fechado, Felps? Olha, pega o primeiro lá, garante o segundo. E aparentemente é o que ele vai fazer, né? Olha, oh, leitura de milhões aqui do Gil. O Davi Deus pega a informação, o Max derruba o Lucão. O Felps agora trabalhando aqui no meio na tentativa de treinar o seu aliado. O History conseguiu. Não, Max, de novo ele. É o rei da liga nesse momento. Parece que ele caiu lá no mundo 7 da B. Olha o que ele tá fazendo, vê se ele. Já garantindo o plant, a B completamente dominada, estando o round mudou muito rápido, Gil. Chama pro 2x2 agora o Try. Ele e Davi. Mudando. Tá fazendo a rotação pra poder ir pro round. Woody aqui pelo L, tá garantido. Garante o spray. E o Try aqui fica numa situação complicada. E plant de AWP é muito difícil. Dando a volta já pelo caminho de rato. Olha os elementos surpresa, hein? Mystery. Elimina o. Ainda dropada lá na base. Ela acaba sendo surpreendida pelo Max Lucão. E duas kills muito rápidas pra ele. O céu vai ficando vivo. É o último jogador aliado do Lucão. Ele que já entrou pro bomb site da B. E o Felps vai buscar o C4. Se o Lucão segurar a rotação da 9Z aqui pra B, o Felps pode levar C4 pra A. Era muito plausível de um jogador chegar mais rápido no A do que o C4. E a abertura do Lucão, assim. Arriscada, mas se você entender que é um. Que é um ponto de. Real, assim, de atenção, nossa, funciona bem. Que isso, Try? Que isso, Try? Sem nem tentar, ele conseguiu aqui já de saída no Wood pelo Smoke. Você tentando responder rápido. Aqui pelo bomb site da Al, History. Diminui um pouco a vantagem do time adversário. O Lucão vindo pelo caminho de rato. Corta a rotação. Garante aqui no DGT. 3x3 nesse momento. Mas o Davi deu e surpreende junto com o Max. E o Lucão sozinho do mundo. C4 dropada na A. Ele vai tentar dar a volta lá pelo bomb site da B. 1 minuto e 20 ainda pra trabalhar o Lucão. Fazendo a passagem lenta pelo L agora. Jogador. Abre a mira pra dentro do bomb site. A 9Z, muito sabiamente, já ganhou espaço. Ali depois da C4, vai ficar com a base TR dominada. Apenas o. Kanzi já exporta o primeiro adversário. Passa a informação agora no time da. Ele vai ter que tirar da cartola mesmo. E ele tá consciente. Ele imagina onde estão os caras. Deu um clear aqui. Ele vai dar de cara com o primeiro. Se coloca na situação de 1x1. Tem uma molotov ainda pra trabalhar. Não tá imaginando da onde vem o Max. Fez a abertura e o Max chama no clutch. Garanta alguma coisa. Ele vem aberto e o clutch saindo da vantagem. Agora começa a entrada pro bomb site mesmo. Deixada ali pelo Forest. Demorou, mas encaixou aqui o Felpeira. No round agora a 9C derruba a C4 apenas o History e o Lucanzi pra tentar fazer alguma coisa. C4 recuperada pelo History que vai girando rumo ao encontro do Lucanzi ali pela região do meio. Ele vai tentar fazer um avanço pelo L. Pode dar de cara com dois jogadores. O primeiro, ele crava, muda, acaba caindo pro History. E olha o round que o Fluxo tá tentando tirar da cartola. Novamente, Davi Deus na situação de clutch. Ele gosta desse mapa, ele gosta dessas situações. Davi Deus dando a volta agora aqui pelo Modi, procurando o adversário. Pega fora de posição o primeiro, o History já sabe. Davi Deus dá uma diretada, eliminado pelo History. O ponto. Passando do meio. Meio esse que o Fluxo não fez um domínio rápido. Fica alguns jogadores acumulados. Primeiro VSM. Olha, é verdade que o VSM encontra no mob site da duas eliminações pra ele. Try aqui pela cabecinha, buscando o adversário. Faz a queda, Try! Que bala do jogador Alper da 9Z agora. Pra diminuir um pouquinho a vantagem. Chama igualdade numérica. O Fluxo ainda pode trabalhar em conjunto. Felpeira chama no 3x2. Tá fazendo a passagem pelo L. Tranquilo, véi. Pode plantar aberto, que aqui é tudo nosso. E o Try vai entrar, hein? Vai entrar? Meu Deus. Meu Deus. Felpeira pega a eliminação, vai de costas. E o Buda sozinho no 1x2. Sabe, no primeiro jogador, tenta jogar em cima disso. Traz a kill, hein? Wood contra Buda. Buda tem 34 de life. Wood marotando aqui na smoke. Abertura do Buda em direção à cabecinha. Pode subir aqui por cima. Vai girando agora pra ligação. Wood fechado. Calma. Frio, calculista, pra tentar cravar o ponto. Vai fazer a abertura de lado, o Buda eliminado e é o nono ponto do Fluxo. Situações, né, de mid-round, o 9Z não consegue realmente segurar essas primeiras linhas. De novo, traz saindo com a first kill. Praticamente não tem time, hein? Acabou de começar o round. E a vantagem numérica é da 9Z, 4x3. History. Ele tá indo com a pistolinha, a Alp guardada ali na mochila nesse momento. Acabou caindo pro Davi Deus. 4x2, ela pode aproveitar esse round. O Wood deu muito dano. Nesse momento, a 9Z conta com dois jogadores com 16 de life.
2 muito miado, tanto que o DGT agora foi abatido. O Lucanze recupera C4, vai trabalhar um pouco mais perto do Wood, que vai sendo responsável por ganhar espaço ali pelo tapete. Tem jogador na van, o próprio Buda miado. Tem granada de dano o Lucanze, o Wood não tem. Granada de dano pode ser suficiente aí pra eliminar o Buda sem eles precisarem ter esse contato, né? Vamos aguardar pra ver qual que vai ser a tomada de decisão do fluxo. O Lucanze tá parando a mira, esperando um pouco, avançando no silêncio, no sigilo, e o Buda pegou a informação. Agora ele sabe do Wood, o Wood toma um pouquinho de gel, eles tentam fazer a primeira flash, vai ter uma smoke pra permitir a passagem, a granada veio, o Lucanze consegue a eliminação, só que foi em cima da Try, e o Buda permanece vivo. Tá aqui do lado da queda da janela, os jogadores têm que pegar a informação, o Wood garante a kill, e o Davi Deus sozinho no mundo. Fez o pulo aqui pro L, vai jogar nessa região, faz a visibilidade. Agora o time do Fluxo. Uma mira, o primeiro jogador. Wood, novamente na situação de um giro. A Molotov veio pra cima, ele tenta passar, o Davi Deus vivo. Espotou o adversário, o Davi Deus tentando cercar ele com a M4. O Wood tá olhando pro lado errado, agora coloca a mira no lugar certo, eliminado o Wood. E é clutch do Davi Deus pra trazer o quinto ponto. Bora acompanhar se agora a história vai ser diferente. Aqui, 9Z vindo de TR, já perde o Davi Deus. Buda também indo de vapo. Olha o Felps, que isso? 3K do Felps de USP, vai buscando mais eliminações, né? Ele acaba sendo treinado. History traz o seu, fica apenas o DGT dentro do bomb aqui no default. Tem bala no primeiro, Lucanze, só passa sem, régua. Sem falhar no básico, perfeito. E aqui é uma passagem pro LG, o Felps ficou preocupado com tanto o janelão quanto a liga. O Try já faz, tá dentro dos trabalhos, o Wood não encaixa aqui com a sua submetralhadora. Aqui é save pro Fluxo. Já conversa sobre guardar os armamentos, vão ter dinheiro pra trazer aí na volta o armado completo, e a 9Z encontra o seu sétimo ponto sem fofoca. É, aqui não tem muita novidade não, o balaço do Try na abertura já complicou, o Lucão até tentou ali fazer a trade, mas acaba não arrumando nada, né? Um ponto que pra mim era diferencial seria essa kill do Lucão, pelo menos pra bagunçar um pouco a entrada do 9Z, mas mandou bem, né? O 9Z fez um bom controle do meio, depois o split carry ali sem grandes fofocas ali, sem muita frufurzice, só chegou, mano, vamos abrir, vamos, pau, matou o Wood, pô, matou o Lucão, acabou o round, guarda aí e já era. E vem pra tirar as armas, né? E é interessante essa tirada de arma, por quê? Porque pode parecer besteira, mas se eles perderem duas armas aqui, eu não avisei que sai perdendo. Né? O fluxo tem AWP no Hister, né? Eles vão vindo forçados, é uma adaptação do fluxo mesmo, eles gostam de jogar assim. Dois pra dois. Estão tentando agora chamar a atenção da 9Z. A 9Z, sabendo disso, já faz a abertura dessa vez de campeira. BFM segura o spray e leva dois jogadores. O Buda tentou a trade, mas aí o Davi Deus entrou na mira do BFM no chill. Ele pega mais uma eliminação. Olha o trabalho do BSM. Pode ir pro Ace, hein? DGT acaba tirando a cara. O BSM, dois de vontade de gravar aqui. Vai de base pro DGT. X3 pra ele. O History só finaliza. É round do fluxo. A galera ainda não joga tanto assim. Mas acaba sendo funcional de toda forma. Errou o smoke. Que isso. A essa altura do campeonato. Gravíssimo. DGT aí, o responsável pelo smoke, hein? Será que o Fluxo alugou o duplex na cabeça deles? Olha aí, flash do History, Lucanze aproveita, amplia a vantagem pro time contra o terrorista. E agora o Fluxo pode jogar bem safezinho, porque a 9Z vai ter que se virar se quiser trazer esse round. 1 minuto e 20, eles vão conversando sobre as possibilidades, tentando explorar um pouco de espaço, quer sempre trocando tiro com o jogador que estava ali pela caverna. E enquanto isso, o que tava no tapete, que era o Davi Deus, vai recuando, ficando mais perto aí do Buda. Eles dão uma dobrada pela esquina, tentam pegar, quem sabe, um jogador do fluxo fora de posição. Mas aqui é um round difícil pra 9Z, hein? Situação de meio de round do 9Z é bem ruim aqui, porque o fluxo simplesmente sumiu, né? Eles estão se adaptando num padrão bem, bem forte, que é o controle da ligação com o B de trás e o A só com a info da caverna safe, né? É um ponto de rotação rápido. Não é nem só o mérito, né, hoje. Às vezes você tentar consumir um erro do adversário. Olha o Fel. Ele smoke, encontra o Davi Deus na passagem. Ele ficou muito miado. Também tomou mel. O DGT tenta ganhar espaço pelo Moscou. Vai eliminar o Buda. E é só o DGT no mundo. Um X tudo pra ele. Imagino que ele tente aplicar aquele save maroto. Porque olha a complicação do round que ficou pra equipe da 9Z. E aí, agora... toda vez que os 20 segundos não tem como.
E aí Pode você se guardar, tá pergunta, guardado. né, um outro ponto, né, que é, valeu a pena para o Fluxo guardar as armas 3 rounds seguidos? Vale Com muito, né? certeza, ali. Vale muito, porque agora você vê o Fluxo encaixa 2 rounds seguidos, tem uma consistência legal, eles guardaram 3 rounds, mas eles seguiram na frente do placar, né? E agora eles... Jogar de forma um pouco mais safe. Cego você. Cego, Max, agora vai fazendo a entrada pela ligação. Ao encontro, o jogador eliminado pelo VSM. A vantagem numérica é do time do Flux. E olha que presente. A lancheira dropada na frente do Fel. Leva dois jogadores na tentativa de recuperar. E o round está muito favorável para o Fluxo. DGT novamente sozinho no mundo. Um x-tudo para ele. O Fluxo aqui já encaminha o 14º round. E eu posso dizer onde entra, obviamente, eu perco as três coisas, é muito importante, mas onde entra o método VSM nessa play? Na hora que o Phelps está esmocado na direita da ligação fechada, o VSM abre para dar o primeiro contato e deixar ele baitado. Né? Isso é um cara que tem que ser contado. Aqui ele já pega informação. O VSM tava no pulante. Pode surpreender ainda. Ele tava ali por cima da caixa de fundo. Placa, três eliminações na sequência para ele. Estão se tentando na frente, conseguem. 2x3. A vantagem é da 9Z e eles tiveram a leitura de ir lá pro bomb site da B. O history cravado no tapete. Esperando passar a mira. Vamos acompanhar como que a 9Z vai ter essa leitura. Esperou passar, deixou. E reposicionou agora o history. Teve que deixar pra Feravan, ele passa essa call pro Lucãozinho. A 9Z preocupada em fazer a abertura dos pixels com cautela. E olha aí, então, se tentou cravar, é o history contra o mundo. Já viu o primeiro jogador tenta dar o clear no tapete. A C4 ainda não foi plantada. Não tem ninguém por ali. Vamos fazer a abertura do outro lado, hein? Abertura em conjunto. Agora, mãozinhas dadas por parte da 9Z. O history tentando dar a volta, marotando pelo smoke. Round difícil para as duas equipes. Pegou o primeiro. History agora mirando! É clutch do history para trazer. É uma ótima call. O Ud já pegou informação do avanço do tapete. Vai ser instrução pro bom site dele. De pega a primeira, já vai esperando, hein? Vai conseguir dar a papada. DGT tentou profitar, mas é apenas o Max e o Try. O Try que tá trazendo a WP, o Lucão marotando pelo Smoke, dando a volta nos adversários. Garante a kill de lado. O Try agora sozinho no mundo, 1x4 pra ele. Então já pega a informação, tenta dar a batimentada. E é o Felpeira que passa a régua. Aqui foi Vapo, o Fluxo garante a vaga no RMR das Américas. É isso, abre, né? Pelo menos o primeiro.